Olá, eu sou Gustavo Juniel Clemente. Vou apresentar o trabalho Análise da Autocorrelação Espacial entre Indicadores Econômicos de Saneamento Básico para os Municípios do Estado de São Paulo. O trabalho ele foi realizado juntamente com os autores Bruno Pereira Toniolo e Darlan Corlos da Silva e Cunha, no programa de pós-graduação em Ciências Ambientais do Instituto de Ciências e Tecnologia da Unesp de Sorocaba. Então, segundo Cândido, em 2013, o saneamento básico ele é caracterizado pela provisão da infraestrutura necessária para o abastecimento de água e o recolhimento do tratamento de esgoto para toda a população. De forma com que, no fim da primeira década do século XXI, uma parcela significativa da população brasileira não possuía acesso aos serviços básicos de água e de esgoto, o que evidencia, assim, um dos grandes problemas de saúde pública no Brasil. Já que os investimentos no setor da área de saneamento básico, eles são fundamentais para promover o desenvolvimento socioeconômico de um país. Então, segundo os estudos dados do Sistema Nacional de Informações sobre Saneamento, do IBGE de 2020, referente ao ano de 2018, somente 61% da população brasileira tem o seu esgoto coletado e apenas 46% tem o seu esgoto tratado. Exemplifica, assim, a poluição dos afluentes do Rio Tietê no estado de São Paulo. O governo federal instituiu a Lei 14.026, de 15 de julho de 2020, denominado Novo Marco do Saneamento, que fomenta a regionalização dos serviços com a participação do setor privado como uma opção para resguardar os investimentos necessários, assim como a promover um agrupamento de municípios deficitários ao superavitários para garantir o equilíbrio financeiro. O nosso material e método selecionou então a área de estudo, que é o estado de São Paulo, que está situado na região sudeste do Brasil. Possui uma área de aproximadamente 248 mil quilômetros quadrados, com uma população de 46,6 milhões de habitantes, que são distribuídas em 645 municípios, de acordo com o dado do SEAD em 2020. Foram utilizados então dois indicadores divulgados pelo Sistema Nacional de Informações de saneamento, que são referentes ao ano de 2020. O indicador FN006, que é o de arrecadação total, que é um valor anual efetivamente arrecadado de todas as receitas operacionais, e o FN017, que é o da despesa total com os serviços. É um valor anual referente a todos os custos da prestação de serviços. A unidade de medida de ambas é reais por ano. Uma terceira variável ela foi criada a partir da diferença desses dois indicadores, que foi denominada de lucro, de forma com que os valores positivos correspondem ao superávit e os valores negativos correspondem ao déficit. Essas três variáveis elas foram tratadas com estatística descritiva de acordo com o Genevan em 2004. Então, elas foram associadas ao arquivo vetorial dos municípios do estado de São Paulo e foram co computadas no índice global de Moran, de acordo com a equação número 1, conforme cita Almeida em 2012. Essa equação mostra que o N é relativo à quantidade de municípios, o Z representa os valores de cada variável do objeto de estudo, WZ são os valores médios de cada variável de interesse padronizada face aos vizinhos, de acordo com a matriz de ponderação W. Para a matriz, foi usado o método Quinn, sem a padronização e com a vizinhança de primeira ordem. Os resultados de discussão, então, do nosso trabalho. Dos 645 municípios, 13 não possuíam informações, aos quais foram retirados da análise, ressaltando que os dados divulgados pelo Sistema Nacional de Informações do Saneamento, eles são autodeclaratórios e não são auditados pelo governo federal. Portanto, eles podem ser passíveis de erro. Verificou-se que 44% dos municípios, cerca de 278 municípios, eles são autossuficientes em faturamento, isto é, eles são superavitários. E 56%, cerca de 355 municípios, são deficitários, a quais necessitam de um subsídio cruzado para cobrir as suas despesas. A tabela número 1, ela apresenta o teste de autocorrelação espacial de acordo com o índice global de Moran. Ela aponta que todas as variáveis, né, ela possuem uma baixa dependência, pois estão próximo de zero, né? Contudo, elas são significantes do ponto de vista estatístico, de forma com que o índice de Moran ele é mais expressivo para a variável despesa e o menor para a variável de lucro. Aqui a gente tem a nossa segunda figura, que é o mapa do índice local de Lisa, para a variável de receita. Então, podemos observar que a dependência espacial de maior significância, alto-alto, ela ocorre na região metropolitana do estado de São Paulo, por conta da capital do estado exercer uma influência sobre os demais municípios adjacentes,
que são altamente populosos, o que acaba por refletir uma maior concentração de renda no estado. A figura número 3, o mapa do índice local de Lisa, para a variável de despesa. Ao observarmos esse mapa, ele indica uma maior correlação entre os municípios da região metropolitana, Alto Alto, em saldo positivo, pois são onde apresenta uma maior infraestrutura e o oeste do estado apresenta alta correlação espacial baixo-baixo. A figura número 4 é o mapa do índice local Lisa para variável de lucro. Ao analisarmos a figura número 4, nota-se que as principais significâncias são apresentadas na região sudeste do estado, e cidades como São Paulo, São Bernardo do Campo, Itaquaquecetuba, Cajamar, Barueri, Carapicuíba e Osasco são todas situadas na região metropolitana do estado de São Paulo, representando então um resultado alto-alto. No interior do estado, as cidades apresentaram correlação espacial baixo-baixo são a maioria, destacando como saldo positivo apenas duas cidades, Ribeirão Bonito e Araraquara, que obtiveram um resultado alto-baixo. No interior do estado, apenas a cidade de Sertãozinho apresentou um saldo positivo alto-alto. Concluímos, então, que apesar de existir uma significância estatística para as variáveis de arrecadação, despesa e lucro, a autocorrelação espacial delas é baixa, podendo ser avaliadas por estatística tradicional na maioria dos casos. Entretanto, foram identificadas dependências espacial para os três indicadores supracitados na maioria dos municípios pertencentes à região metropolitana do estado de São Paulo, na forma de cluster alto-alto, corroborando com a proximidade, ela pode influenciar de uma forma homogênea na dinâmica econômica das cidades que possuem características similares. Essas foram as nossas referências bibliográficas. Eu espero que vocês tenham gostado e muito obrigado pela oportunidade.